Esporte Clube Democrata vencia o time do Tombense no primeiro tempo, mas a vantagem durou pouco, o time de Tombos reagiu e conseguiu empatar a partida. A luta pela primeira vitória em casa e diante da torcida animada foi de pressão da Pantera se arriscando no ataque. Mas foi nessa cobrança de lateral que o Tombense quase abriu o marcador com camisa 9, Igor Bahia. O lance que balançou a torcida teve início aos 14 minutos com essa assistência de Richard. O centroavante, João Sala, acertou um pombo sem asas. Um chute de fora da área, sem chances de defesa no canto direito do goleiro Felipe. Um golaço decretando a felicidade no estádio José Mahmoud de Abas. A Pantera continuou dominando o meio-campo. A marcação sob pressão foi determinante para que aos 20 minutos, com outra pancada de fora da área, indefensável, dessa vez do camisa 10 Bruninho, fosse o autor da pintura. Ele recebe um passe de alemão e vê o goleiro Felipe batido no lance. Um belo gol, segundo da Pantera. Atordoado, o Gavião Carcará procurava sair jogando e manter o Democrata sem a bola. Em uma das poucas chances do primeiro tempo, foi nesse chute forte que explodiu na trave do goleiro Luiz Augusto. Aos 38 minutos, o técnico do Tombense optou por fazer alterações no ataque e na defesa. Lucas Venuto saiu para a entrada de Pierre. Na zaga, o camisa Zé Vitor sentiu uma lesão e foi substituído por Wesley. As mudanças para equilibrar o jogo não alteraram o placar. Final do primeiro tempo, Democrata 2, Tombense 0. O primeiro tempo foi excelente, tá? Continuar desse jeito aí, uma vitória. É um outro Democrata mais interessado, correndo atrás da bola. Realmente hoje é uma alegria muito grande estar aqui no estádio e ver essa mudança maravilhosa no time do Democrata. Na segunda etapa, o Democrata ficou irreconhecível. A equipe viu o Tombense aos 10 minutos obrigar o goleiro Luiz Augusto a fazer uma bela defesa. Era o sinal de alerta para a equipe da Rua Oswaldo Cruz. A entrega da equipe visitante foi superior e aos 18 minutos, um banho de água fria com esse gol que aos 7 minutos de análise do VAR foi anulado por impedimento. Em resposta, a Pantera chegou com perigo ao gol adversário, em uma chance cara a cara que foi desperdiçada. Aos 33, uma jogada que mudaria o rumo da história. Foi num pênalti cometido pelo paredão democratense. E na cobrança perfeita, o matador Igor Bahia fez o primeiro gol dos visitantes. O time de Valadares trancou a casinha e, recuado, viu o gol de empate aos 43 minutos. Em uma jogada de escanteio, o camisa 20 Denner, que havia acabado de entrar, deixar tudo igual no Mabudão. Do banco para a glória. A sensação muito boa, né? A gente buscar esse empate foi muito importante pra gente. Saímos com o resultado atrás de 2-0. Mas no intervalo o professor conseguiu conversar com a gente, ajeitar, então a gente voltou muito bem no segundo tempo. Podíamos ter feito a virada, mas feliz por esse um ponto. Continuamos trabalhando, brigando, que esse ano vai ser muito, muito bom pra gente. Um empate com gosto de derrota pelo primeiro tempo de 2 golaços. A gente teve um bom começo de jogo, né? A gente teve um início muito bom, a gente impôs o nosso ritmo de jogo. Graças a Deus fui feliz ali no meu chute, consegui fazer o gol, Bruninho também. São coisas que acontecem, na verdade, né? A gente infelizmente deixou baixar o ritmo um pouco, coisa que não pode acontecer, a gente tem que trabalhar mais isso, né? Continuar com consistência na concentração, no ritmo também. A gente vai continuar trabalhando forte para a próxima partida. A gente vai vir com força total, a gente vai buscar o resultado lá fora de casa. Às vezes o que a torcida quer é o que a gente também quer, né? A gente quer manter um padrão alto de ataque sempre. Só que existe um adversário do outro lado, que quando está perdendo o jogo não tem nada a perder. Não é qualquer adversário, um adversário capacitado. Mas a gente lamenta muito porque o jogo estava em mãos.